クレベル小池 VS 萩原恭平。青コーナー178センチ 68.00 キロ11戦6勝5敗大阪府豊中市出身アンダーグラウンドエンペラー萩原恭平。赤コーナー178センチ 67.65 キロ35戦29勝5敗1分けブラジルサンパウロ出身静岡県磐田市在住第3代 KSW フェザー級チャンピオン柔術界の鬼人クレベル小池。この試合はライジン MMA 各ラウンド5分の3ラウンド制で行われます。なおこの試合の勝者にはプラスウィード様より勝利者賞としてプラスウィード CBD2級、また株式会社つむぐグループ様、サイゲームズ様、湘南美容クリニック様の各社より勝利者賞が贈呈されます。レディッカー。Deixa eu começar de novo, aqui de maneira. Fecha a mão direita, cuidado só com a mão direita. Manda junto. Manda junto. Sai daqui, ó. Sai daqui. Roda pra lá, roda pra lá. Levanta o cotovelo, aponta o cotovelo pra cima pra proteger a mão, igual tá aí que faz. Cuidado com a mão de lá que tá entrando. Tá só cruzando, tá da frente e dando direto pra de trás. Ele só tá cruzando, tá da frente e dando direto pra de trás. As duas mãos abraçando a perna da frente, se sentir ruim. As duas mãos. Fecha a queda, vai na queda. Aí acabou. Agora acabou. Agora acabou.
賞としてプラスリード CBDQ が贈られます。それ大事よ。おーし、サイメン